Tem tempo já que a gente está preparando essa matéria. Ela já teve para entrar algumas vezes, mas hoje você vai ter aqui no pontapé inicial a oportunidade de acompanhar a Foot Cup. A gente volta a abrir espaço aqui para as matérias especiais. No sábado, o nosso Mendel Bidrovski acompanhou o torneio que acontece na Grande São Paulo e reuniu 70 mil alunos de várias idades. E dois deles mostraram que não é tão difícil quebrar algumas barreiras. Pés descalços, terra batida, origem humilde. Esse é o típico começo da história de um grande craque. Mas será que tem que ser sempre assim? O Foot Cup é um torneio que reúne anualmente os principais colégios de classe média alta de São Paulo. Aqui também tem crianças que querem vingar no futebol, mas que aprenderam a jogar em gramados bem cuidados. E tem um exemplo de sucesso. Kaká é filho de engenheiro e professora. Completou o segundo grau. O garoto de classe média é uma inspiração. Kaká foi um exemplo. Correu atrás do sonho dele, lutou. Sempre acreditando em Deus também, primeiramente. E chegou onde ele quis, né? Melhor do mundo hoje em dia. Tudo dando muito certo pra ele. Ele merece. Bernardo Ulmo quer seguir os passos de Kaká. Aos 16 anos, defende o Colégio Santo Américo na Foot Cup. Já tem caminho trilhado no futebol. Treino no São Paulo e tô na categoria sub-17 lá, né? E vamos tentar, né? Quem sabe pode virar um sonho isso aí. Bernardo sabe que é uma exceção no mundo do futebol. Você vê o pessoal, às vezes, que não vai treinar porque tá sem dinheiro. E às vezes mesmo abro minha carteira, pô, dou dinheiro pra ele pegar o ônibus, tudo. Mas pro molecada é legal, entendeu? Sabe que você tá na luta junto com eles e é isso que importa, valoriza, entendeu? Bernardo marca de falta. Um golaço. E outro golaço. Santo Américo vence por 4 a 0 o Colégio Santa Cruz e é campeão do torneio. Bernardo, com 15 gols, o artilheiro. Você quer seguir carreira no futebol? Ah, é o que eu quero, é o que eu sonho. Eu sei que é muito difícil, até porque eu posso optar por estudar também, tem essa outra escolha. Mas é meu sonho, vou correr atrás.